Bora lá, começando mais um dia. Hoje cedinho cirurgia. Gravata tá torta aqui, tá ajeitando. Mais um dia cirurgia. 6h40. Tá bom, vamos lá. Finalmente hoje eu tô levando os presentes de Maiara e Diana. Fica acumulado. Às vezes o paciente entrega pra mim e fica acumulado aqui. Mas hoje eu consegui. Vamos lá, tchau, tchau. Cabana já. Aqui o homem, filho, ele que é o fixador da cabeça, ele tem vários locais que você regula ele. E aqui vai ficar um pino aqui, e outro pino aqui, e aí na hora fica. Vamos lá, o planejamento da cirurgia. Daqui a pouco começa, doutora Diana. Que a gente começa a cirurgia, que é uma das vistas que eu gosto. Bora lá, oração para tudo dar certo e vamos começar. Vamos lá, daqui a pouco começa, terminando já a parte da anestesia. Acabando agora a cirurgia, foi tudo tranquilo. Valeu. Acabando, pessoal. Diana vai me liberar, Diana, hoje? Novamente. Não, hoje não vou não. Hoje não vou não. Hoje você vem. O Andrew encaixa com isso aqui, o Andrew elétrico. Né? Aqui tá o Andrew elétrico, é isso que a gente encaixa. E aí usa a gente pra. Tá vendo? A fresa tá aqui. Acabou a cirurgia, só pra você ter que fazer isso no final da cirurgia. Tem várias marcas, mas a gente se prepara e coloca. Serve muito para fechamento de duro. Vamos lá, e depois a gente fala com a família. Aí tem que passar o caso aqui na UTI, a gente está na UTI. Passar o caso. E basicamente conversa. Deixa aqui, geralmente a gente gosta de fazer uma visita mais tarde, né? Já acordou, hoje está tudo direitinho, mas a rotina nossa geralmente prevê isso. Mais tarde, vê como é que tá, o paciente acorda, sem queixa nenhuma, sem nada, deixa a gente mais tranquilo. Conversa com a família, libera. Tem UTI que deixa. A maioria dos hospitais privados fazem isso, a família pode ficar se quiser. Eu sempre falo que se a família estiver tranquila, o paciente tranquilo, aproveita esse momento também para descansar. UTI é um momento que está todo mundo, né? Enfermagem, tudo, tem uma quantidade muito grande, né, de profissionais que fica aqui do lado. Então, é um momento que às vezes também dá a família descansar, porque tem todo o estresse, né? A gente está fazendo procedimento, não percebe, mas quem está do lado de fora, né? Parece uma vida. O procedimento foi longo, 2h15 agora. A gente está indo almoçar para dar continuidade depois, mais tarde, nas visitas, tá bom? Valeu, um abraço aí, pessoal. Continua aí acompanhando, ainda tem o período da tarde. Pronto, acabando agora a última parada, vou lá no Ciro, vamos lá. Bora lá, acabando. Olá, pessoal, por hoje é só. Aí acompanha aí, deixa a sugestão, tá bom, no comentário de temas que você quer ouvir aqui.